Bom dia a todos. Obrigada por ter vindo. A gente vai começar agora essa coletiva de imprensa para apresentar a Expo Ideia 2012. Temos na mesa Rogério Robalinho, o coordenador geral da Expo Ideia. Também temos a Verônica Ribeiro, gerente de segmentos econômicos da Secretaria de Desenvolvimento Econômico do Governo do Estado, que é co-realizador da Expo Ideia. Temos também a Paulo Ferraz Guimarães, chefe do Departamento Regional Nordeste do BNDES, que apresenta a Expo Ideia e que vai dar também umas palavrinhas. E estamos esperando o secretário Bertotti da Prefeitura da cidade de Recife, que está chegando, mas a gente não queria demorar mais, vamos começar já. E, finalmente, eu, Cristina Valari, trabalho também na coordenação da Expo Ideia, junto com Schneider Carpigiani, vamos falar um pouco da programação para, finalmente, dar a palavra a todos os parceiros que têm vindo hoje, que vão falar também das ações e atividades que eles vão realizar dentro da Expo Ideia. Obrigada. Bom dia a todos. Obrigado pela presença. É uma alegria grande estarmos aqui. Como diria Roberto Carlos, vivendo esse momento lindo, né? É bacana a gente perceber como a região metropolitana do Recife se desenvolve, o quanto que o estado de Pernambuco cresce. Os números são números que impressionam. Bom dia, Bertotti. Bom, Mário. Os números, a realidade atual, tanto da prefeitura do Recife, tanto do governo do estado, refletem um momento único de crescimento, de avanço, e o que nós pretendemos com a ação da Expo Ideia é gerarmos um ambiente de discussão, de aproximação com essa realidade do século XXI, com essa realidade do desenvolvimento da economia do conhecimento. Essa sim, uma mola grande de desenvolvimento econômico e social. Foi pensando dessa forma e procurando entender a realidade do mundo que observamos aí há 3 anos atrás, que o mundo cresce, se desenvolve em torno de um eixo criativo dentro da realidade de um mundo mais plano, de um mundo nivelado através da tecnologia, e carente de desenvolvimento social calcado na realidade verde, da economia verde, né? Então, entendemos que um Estado forte, uma sociedade forte culturalmente, tem muito que se expressar aí nesse aspecto, e nos propusemos a procurar parceiros, né, que entendessem que essa realidade atual e que se irmanassem conosco nesse esforço, né, desenvolvido aí por uma empresa da iniciativa privada, mas que encontrou total ressonância aí na parceria, né, com o prefeito João da Costa, com o governador Eduardo Campos e com outros parceiros também, como foi o caso das conversas que tivemos pessoalmente com o presidente do BNDES, Luciano Coutinho, que desde o primeiro momento identificou-se com a movimentação e foi parceiro decidido, já naquele primeiro momento, coisa um tanto quanto inusitada aqui para a realidade pernambucana. Como também foi diferenciado, e somos gratos, pelo voto de confiança naquela ocasião de outros parceiros, como o Banco Santander, é muito difícil, para a produção cultural pernambucana identificar parceiros aí, do porte de um banco privado que nos ajude a alavancar essa plataforma. Bom, observamos que hoje estamos procurando dar a nossa parcela de contribuição no fortalecimento da criação do Polo Criativo de Pernambuco, né, onde esperamos ressaltar a importância de parceiros como o Instituto Delta Zero, recém-criado. Nossa amiga Tassiana Portela está aqui
presente. Gostaria muito que você viesse para cá, Tarciana, compor a mesa junto conosco. Você tem um papel grande aí a desempenhar no fortalecimento dessa cadeia produtiva, né? Bem como também alguns nichos de excelência que temos aqui em Pernambuco, que nós entendemos que, através da produção cultural, é possível fortalecermos, como é o caso do Porto Digital, como é o caso do SIM, do Centro de Informática da UFPE, como é o caso do César, né? São alguns clusters que orgulham o Estado e que nós interpretamos que, através da produção cultural, nós precisamos intensificar o protagonismo desse pessoal. Bom, daqui a 15 dias estaremos juntos aí na materialização da segunda Expo Ideia, com o compromisso de procurarmos universalizar essa pauta de discussão, levando a Expo Ideia já nos momentos seguintes aí para outros estados do Brasil, como foi o caso das sondagens que obtivemos já depois da primeira, alguns casos assim, muito impressionantes, como foi o caso de São Paulo, da Bahia, de Minas Gerais e do Rio Grande do Sul, de tão impactante que foi para alguns atores que vieram, se disseram muito bem impressionados aí com a movimentação. Bom, essa é uma oportunidade para que, através da educação técnica, da educação, da aproximação com o ambiente da educação técnica, procuremos envolver a juventude pernambucana, a juventude do Recife, que, através de visitação aos ambientes, né, estabelecidos pela Expo Ideia, vão se manifestar aqui na ocasião. É um prazer grande ter vocês da imprensa, vocês parceiros aqui conosco, e me coloco aqui à disposição para, depois do restante dos palestrantes, podermos debater e receber inclusive sugestões, que eu acho que essa é uma coisa muito importante que a Expo Ideia procura desenvolver, que é procurar ser um evento permeável, plural, completamente 2.0, e que permita que a sociedade se manifeste, se veja dentro do evento, se veja retratada e que seja parte integrante daí desse importante alavanca de desenvolvimento que nós entendemos que representamos. Muito obrigado. Vou passar agora a palavra para Verônica Ribeiro. Bom dia a todos e a todas. Eu, na verdade, sou gerente da Secretaria de Desenvolvimento Econômico, mas com muito prazer represento aqui o Estado, um conjunto de secretarias que vem há um ano trabalhando junto com a equipe da Expo Ideia, como é que a gente pode mostrar o que é que o Estado está fazendo, para onde o Estado vai, como é que a gente pode escutar essa massa crítica que se instala e que cresce durante a Expo Ideia, como é que a gente pode otimizar as ações que o Estado vem fazendo do ponto de vista de inovação, de sustentabilidade e de negócios criativos. Então, eu hoje lidero, represento, junto com a Secretaria de Desenvolvimento Econômico, um conjunto de secretarias, como eu falei, a Secretaria de Meio Ambiente e Sustentabilidade, aqui representada por Carrilho, Cristiano Carrilho, mas que tem toda a delegação do próprio Sérgio Xavier. A gente vai estar, neste momento, durante a Expo Ideia, apresentando diversas ações já em andamento e trabalhando com quem tiver na Expo Ideia, quais são as ações de sustentabilidade desta secretaria. A Secretaria de Trabalho, Qualificação e Empreendedorismo, que é uma secretaria nova, neste governo ela foi criada, tem um foco exatamente em qualificar para as cadeias tradicionais, mas fomentar novos empreendimentos, que está à frente do professor Antônio Carlos Maranhão, e aqui com a gente a Ana Dias, que é a secretária executiva. A gente tem junto também a Secretaria de Ciência e Tecnologia, que é importante na transversalidade de diversas ações, é parceira no espaço do Estado durante a Expo Ideia, juntamente com as suas vinculadas, o Porto Digital, o ITEP, a FACEP, a Universidade de Pernambuco. Temos também a Secretaria de
ciência, tecnologia, meio ambiente, cultura, por entendermos que na economia criativa a gente não pode desvincular as ações da cultura, hoje tradicionalmente executadas, ainda sem um olhar econômico. Mas essa integração a gente pretende mostrar junto da Expo Ideia, à Secretaria de Cultura e as nossas vinculadas. A Agência de Fomento do Estado, que para muita gente também é um banco novo, que nasceu ano passado, que está disposto a fazer negócios criativos, negócios de inovação. A gente está construindo alguns produtos para serem lançados durante a Expo Ideia. Além do banco, a Agência de Desenvolvimento do Estado, que é vinculada da nossa secretaria, a DDPE, também pensando fortemente no que ela já faz, dentro dessa linha criativa, no artesanato, mas outras dimensões, e a Fundarpe. Então, a gente compreende a Expo Ideia como um espaço nobre, importantíssimo, onde a gente vem construindo com toda a autonomia que nos é dada por quem pensou a Expo Ideia de contribuir. Então, nós não somos apenas patrocinadores de espaços durante a Expo Ideia, mas somos co-executores deste evento, com esse conjunto de secretarias e outras secretarias que vão estar participando como espaço de qualificação, de formação e de um novo olhar que esse Estado precisa ter. Então, a gente está disponível, temos as nossas assessorias de imprensa aqui, estamos mergulhadamente durante todo esse período de preparação. Todos os dias a gente vai ter novidade no site, a gente vai ter rodadas de negócios, a gente vai ter incubação, a gente está descobrindo casos de sucesso em todo esse interior de Pernambuco, de negócios criativos, de negócios produtivos, inovadores, e vai trazer para a Expo Ideia. Alguns a gente pode já colocar, como ativistas da moda, garimpo, mulheres de argila, Conceição das Crioulas. A gente está partindo amanhã junto com a equipe de consultores para Salgueiro e Petrolina. Então, apesar da gente estar em Recife, a gente vai querer, e este é o propósito do Estado, mostrar na Expo Ideia tudo o que a gente tem acontecendo e, mais ainda, de potencial a ser trabalhado dentro desse eixo de sustentabilidade, inovação e desenvolvimento econômico. É porque eu cheguei atrasado, devia falar por último de castigo, né? Desculpa, gente, o atraso, mas as ações são tantas, e a gente estava, inclusive, agora, junto à Secretaria Estadual de Ciência e Tecnologia, a Prefeitura do Recife tem realizado suas atividades em parceria com o Governo do Estado, com órgãos federais, com a iniciativa privada, e aqui eu acho que Robalinho representa também um segmento, né, de agentes políticos que não necessariamente representam o privado ou representam o público, mas ajuda a catalisar e a organizar um conjunto de atores que, na nossa cidade, no Recife, caracteristicamente, tem presente como promotores do debate, como agentes ativos de uma cultura de inovação na cidade do Recife, e que o Robalinho, como organizador, e aí eu queria aqui cumprimentar o Robalinho e os demais organizadores da Expo Ideia, podem congregar, então, um conjunto de atores. Cumprimentar aqui o Paulo Guimarães, do BNDES, cumprimentar a Verônica, do Governo do Estado, e outros membros que estão presentes aqui do Governo do Estado, a Tassiana Portela, que também é uma parceira nossa e que agora está à frente dessa iniciativa do Instituto Delta Zero, também uma organização importante nessa área da economia criativa na cidade do Recife, e dizer que a Prefeitura do Recife já vai participar pela segunda vez como parceiro e participante ativo da Expo Ideia, porque identifica nela uma plataforma que congrega esses diversos atores que, de certa maneira, aqui rapidamente estão representados nessa mesa, debatendo com vocês aqui, para que, dentro da plataforma da Expo Ideia, a gente possa estar, de fato, debatendo esse bom e esse excelente momento econômico, esse excelente momento de ideias que se desenvolvem no estado de Pernambuco, para que a gente possa aproveitar, como tem dito o governador Eduardo Campos, o prefeito João da Costa, que este crescimento econômico que nós temos vivido aqui no estado de Pernambuco, ele possa, de fato, se configurar como desenvolvimento econômico, ele possa ser um desenvolvimento econômico que possa atingir o conjunto da nossa população, o conjunto das regiões do estado de Pernambuco, possamos, como essa frase é cunhada pelo governador Eduardo Campos,
tradicionalmente fazíamos parte de um problema que era as dificuldades que a nossa região enfrentava para o desenvolvimento do Brasil, hoje fazemos parte da solução. Mas o nome e a chamada desse evento, dessa plataforma que nós consideramos que é a Expo Ideia, é efetivamente debater que a inovação, a ciência e a tecnologia, as ideias que possam estar ancoradas nos três temas que fazem parte desse evento, que é exatamente você pensar num desenvolvimento sustentável, onde a gente possa ter, com base na nossa cultura e naquilo que é a história e a tradição da nossa gente, estar produzindo o futuro do nosso Estado e o futuro da nossa nação, mas ancorados na inovação tecnológica. Então, de fato, na Prefeitura do Recife, o prefeito designou um conjunto de secretarias para interagirem com os proponentes aqui representados por Roberto Robalinho, para que a Secretaria de Cultura, a Secretaria de Meio Ambiente, a Secretaria de Ciência e Tecnologia, da qual a gente dirige, e Desenvolvimento Econômico, a Secretaria de Educação, possam interagir junto com os demais parceiros e com aqueles que vão estar presentes na Expo Ideia, para que a gente possa, de fato, estar divulgando também aquilo que a Prefeitura do Recife precisa e tem dialogado com os atores sociais da nossa cidade. Então, só falando aqui sobre algumas das atividades que a gente vai estar propondo, pela segunda vez, Robalinho, a gente vai estar utilizando essa plataforma da Expo Ideia para estar debatendo a continuidade da pesquisa de cadeias produtivas que foi desenvolvida já na primeira etapa da Expo Ideia, que é uma ação em parceria com o Ministério da Ciência e Tecnologia, que permitiu identificar as 10 cadeias produtivas com maior potencial de inovação e que, da Expo Ideia para cá, já permitiu que a Prefeitura do Recife pudesse apoiar mais decididamente o Porto Digital, incluindo um cluster que é o cluster hoje da economia criativa, que é o segundo cluster de tecnologia dentro do Porto Digital, e também expandir o território do Porto Digital como foi feito agora para Santo Amaro. O debate que a gente fazia agora com a Secretaria Estadual de Ciência e Tecnologia é com vistas à implantação de um parque de biotecnologia na cidade do Recife, e existe um grupo de trabalho com várias universidades, com o governo do Estado, com a prefeitura, que também é fruto daquela pesquisa, e que identificou, então, essa cadeia, que se consolida, então, como um futuro parque tecnológico. E agora, no dia 17 de maio, aproveitando a plataforma da Expo Ideia e fazendo uma divulgação em nome do governo do Estado, no dia 17 de maio, se inaugura, às 9h30 da manhã, lá no Parque Tel, o centro administrativo, que na realidade vai se chamar Centro Operacional do Parque Tel, que é, há mais de 16 anos, um distrito industrial de eletroeletrônica na nossa cidade, mas que, a partir do centro administrativo do Parque Tel, a partir dessa inauguração do centro administrativo, a partir da decisão do Conselho de Administração do Porto Digital de incubar dentro do Porto Digital uma unidade tecnológica de gestão desse parque tecnológico que se constitui como parque tecnológico agora, vai ter, de fato, aqui a perspectiva da consolidação. E isso tudo não significa que a Expo Ideia é dona da ideia. Não. Na realidade, eu costumo comentar, e eu acho que é um debate que a gente tem que trazer aqui, que estas iniciativas que se transformam em plataformas, que aglutinam as pessoas, que juntam os diversos atores sociais, sejam eles públicos, privados ou das organizações sociais, eles criam um clima e um ambiente favorável de debate na cidade do Recife para que ela possa, de fato, avançar na sua vocação, ter a participação maior da população e a gente possa, então, ter uma amostra daquilo que vem sendo feito e também produção. Além disso, a Secretaria de Educação vai avançar, como avançou na atividade passada, de trazer os jovens da rede municipal de ensino para estarem participando daquelas atividades que condizem com a faixa etária, com o interesse desses jovens que vão poder estar presentes, como estiveram na atividade passada. E, do ponto de vista da Secretaria de Meio Ambiente, a gente esteve presente, no caso, nosso secretário, junto com o Rogério, junto com a Secretaria Estadual, que já antecipou uma parte do debate da Rio Mais 20. Então, de fato, a Prefeitura do Recife se sente muito à vontade. A gente acha que esse tipo de iniciativa ajuda no debate e ajuda a consolidar e avançar nas nossas ações.
As demais atividades, está aqui Silvio Batuchans, que é o nosso diretor de inovação científica e tecnológica, a gente vai ter a oportunidade de ver na programação da Expo Ideia, e também estamos abertos ainda, porque o evento não está fechado, né, ele vai acontecer a partir do dia 8 de maio, para que, se a gente for provocado sobre alguma ação, ou alguma atividade, ou algum debate que seja necessário, a gente possa estar promovendo. Mas também as ações que a gente faz hoje em torno do Parque Científico e Tecnológico do Jequiá, as ações que a gente tem feito de resgate da memória da ciência, através do resgate do Recife como berço da astronomia moderna, e o lançamento de livros que a gente tem feito em parceria com a CEP, também vão ter oportunidade de utilizar essa plataforma. Ou seja, a gente vai procurar aproveitar da melhor maneira possível esse ambiente para que a gente possa estar não só divulgando, como produzindo durante o ambiente da Expo Ideia. Então, muito obrigado, a gente está à disposição aqui das perguntas que forem necessárias. Muito bom dia a todos e a todas. Queria cumprimentar a todos da mesa, na figura do secretário Bertotti, e confirmar e agradecer novamente, Robalinho, essa parceria com o BNDES. O BNDES já participa desde a primeira edição. E, na verdade, eu estava pensando aqui, eu queria conversar com vocês, e eu queria iniciar destacando que, muitas vezes, a figura do BNDES é muito mais conhecida como o Banco do Financiamento à Indústria, à Infraestrutura, e a gente tem essa marca forte, e às vezes a gente percebe que em eventos desse tipo de conceito, o banco até fica numa posição de um olhar estranho, né? Quer dizer, as pessoas olham, o que é que o BNDES está fazendo aí, se ele financia muito a indústria e a infraestrutura do país, e a nossa marca forte de grandes projetos. Essa é uma visão que talvez seja mais divulgada, mas não é exatamente a visão de um banco de desenvolvimento que enxergou nessa parceria da Expo Ideia um momento diferenciado. Né? O banco tem um papel importante, estratégico no país. Esse ano nós completamos 60 anos, em junho. Acho que essa é uma comemoração de orgulho a todos os brasileiros. O BNDES é hoje o segundo maior banco de desenvolvimento do mundo, só perdendo para a China. Para vocês terem uma ideia, se vocês somam a presença do Banco Mundial e do Banco Interamericano, nós somos o dobro da soma deles dois. Né? Então, é um banco que é realmente orgulho nacional, completa 60 anos agora na metade do ano, e enxerga o desenvolvimento da forma mais ampla possível, principalmente com essas visões colocadas aqui nos pilares da Expo Ideia. Eu estava observando agora de manhã, quando vim para cá, né, os pilares de tecnologia, sustentabilidade e cultura. O banco atualmente funciona com um dos seus comitês, que foi instalado em 2007. O comitê se chama CARIMA, que é o Comitê de Arranjos Produtivos, Desenvolvimento Regional, Meio Ambiente e Inovação. Então, tem exatamente, pode ser carisma também, tem exatamente essa configuração de observar o desenvolvimento de uma forma inovativa, com a presença cultural, com a presença de novas ideias, novas propostas e de sustentabilidade. Nós passamos um momento realmente diferenciado, já colocado pelo secretário, do ponto de vista nacional, regional e local. Para se ter uma ideia, o banco tinha de desembolso na casa de 80 bilhões de reais em 2007, 80 a 90 bilhões. E nós tivemos, nos últimos dois anos, 150 bilhões de reais de desembolso nacionais. E a região Nordeste recebia em torno de 3,5 a 4 bi. Nós fechamos os últimos dois anos em torno de 18 bilhões de reais. Pernambuco é um dos destaques, Recife, evidentemente, como capital, tem um reflexo importante disso. O Estado, em 2009, foi o quarto estado em desembolso do país, e Pojuca foi a primeira cidade em desembolso, ultrapassando São Paulo.
E eu brinco sempre que, se a gente fizer per capita, a gente ganha disparado, né? É evidente que tudo isso aconteceu pela presença de projetos estruturantes que o banco financia, que são importantes, são fundamentais. Mas eu enxergo na Aspidea uma complementariedade e um olhar diferenciado que se soma a esses projetos estruturantes. Esses projetos estruturantes trazem melhor renda, emprego, arrecadação, desenvolvimento do ponto de vista de oportunidades regionais e estaduais. Mas, na atual conjuntura internacional, a Expoidea se apresenta como um fator de diferenciação, uma proposta de se inovar e de fazer o diferente, porque a competição internacional hoje é de um ambiente dos países desenvolvidos em busca de mercado. O mercado está nos países em desenvolvimento, e se a gente quer entrar nesse ambiente competitivo, a gente precisa ter esse olhar de inovação, inovação desde aquela tecnologia de mais alta ponta até ideias simples que podem fazer a diferença, né? De cultura, não é preciso falar, em Pernambuco, em Recife, no que diz respeito à cultura, Tarciana está aqui, pode falar melhor do que a gente, inclusive. E, nesse sentido, esse ambiente de sustentabilidade, de inovação e de cultura, eu acho que ele pode conviver tranquilamente com o que a região passa em termos de projetos estruturantes. Acho que essa convivência é saudável, é possível, e o BNDES agradece novamente, Robalinho, e agradece à Prefeitura Bertotti por essa oportunidade de estar aqui com vocês. Esse é realmente uma proposta desde o princípio, como colocou Robalinho, o presidente Luciano Coutinho entendeu como uma proposta diferente, uma proposta que tem a ver com o olhar de desenvolvimento do BNDES. Então, é um prazer a gente estar novamente aqui junto. Não é uma ação só de apoio e de patrocínio, é uma ação de participação, inclusive na programação do evento, com a divulgação de formas de apoio que a gente possa desenvolver junto com todos os participantes, para que essas iniciativas elas se tornem cada vez mais fortes, mais presentes na cidade do Recife, que é a capital, mas a gente sabe que o Recife tem um papel, inclusive, metropolitano e regional muito importante. Então, queria confirmar essa nossa parceria e dizer que é com muita satisfação que a gente está aqui com vocês hoje. Agradecendo as palavras carinhosas e generosas de todos, eu queria passar a palavra para a amiga Tarciana Portela, né, que vai falar um pouco aqui do Delta Zero, né, que, como eu falei, é uma entidade que representa essa cadeia produtiva de toda a economia criativa, né. Ela vai fazer aqui uma breve explanação. Bom dia a todos e a todas, né? E cumprimento aqui a mesa, né? Em nome mesmo do nosso Rogério Robalinho, né? Porque, assim, a gente vê pelas falas, né, que foram colocadas também, que a Expoidea está se consolidando, né? Como, de fato, uma grande plataforma, né, que agrega a diversidade, né, que agrega a inovação e que consegue refletir, né, os momentos e, digamos assim, os aspectos diferenciados do que está passando em Pernambuco no que diz respeito ao desenvolvimento. Porque, ao mesmo tempo que é uma plataforma que traz os impactos positivos, né, do ponto de vista aí, das grandes obras, das possibilidades que estão sendo abertas, né, a partir de todos esses investimentos que estão ocorrendo no Estado, mas traz forte à tona a questão da necessidade e da existência e das possibilidades, né, dessa chamada economia criativa, né, a questão desse alinhamento também de cultura e inovação, abrindo novas perspectivas para um Estado que é tão fértil, tão rico, né, desse ponto de vista. E, assim, e o Delta Zero, ele surge, inclusive, né, fruto de todo um processo
é que a gente pode dizer que tem 4 anos, né, se desdobrando aqui, nasce de fato da necessidade também dos diversos atores, né, de uma maneira transversal, ou seja, não setorial, não somente o pessoal do audiovisual, ou somente o pessoal da música, ou somente o pessoal, né, de jogos, ou só de uma cadeia, mas sim, né, pensando a economia criativa, como ela tem que ser dentro de uma proposta de transversalidade, agrega importantes agentes, né, de distintos setores. Hoje, nós temos dentro do Delta Zero cerca de 50 associados, estamos no processo, né, de organização. Delta Zero foi, digamos assim, o marco, né, do ponto de vista da nossa marcha, né, para, digamos assim, para esse momento de institucionalização, de legalização, foi o final de janeiro, né? Então, a gente passa, né, a existir em final de janeiro e, claro, né, estamos num processo agora, né, de organizar, né, de incorporar e de fechando, né, os planejamentos. Mas a gente estava fazendo essa semana também um balanço, né, das atividades e das ações, tanto de questões de costuras que estamos fazendo, e é interessante notar que a gente dentro do Delta Zero, a gente estamos atuando de uma maneira articulada e colegiada, ou seja, todos os associados também são atores, né, desse processo de, né, de criação, de busca, digamos assim, de construção coletiva desse digamos assim, desse ambiente, né, e dessa associação também. Mas dentro dessa, a gente estava vendo também nesse balanço, né, vendo as atividades, a gente estava vendo os impactos também das atividades de alguns associados, né, isso pegando de um mês para cá, né, a gente, o Paulo André, né, aí com Abril pro Rock, que fez 20 anos, né, é um dos fundadores do Delta Zero, aqui a Expo Ideia, o Edgar aqui está organizando também, né, um festival internacional de economia criativa, né, ou seja, os associados estão trazendo de maneira objetiva, prática, né, contribuindo de fato para ampliação desse debate e para, como é que se diz assim, que essa pauta ela não fique simplesmente assim numa, ai, gostaria de ser, quereria ser, ou, né, mas sim uma construção, até porque fazendo isso na prática, até porque também a própria construção e o avanço da economia criativa, né, ela se dá, né, num processo, é um conceito que nós é novo, que do ponto de vista dessa implementação também é uma coisa nova. Então, acabo de vir, inclusive, de um seminário internacional que foi organizado em São Paulo, com apoio do Conselho Britânico, que com certeza também está apoiando aqui o seminário que vai ter sobre economia criativa. Cidades criativas, você, inclusive hoje, se desloca também o conceito, que não dá para falar de economia criativa sem se pensar em cidades criativas, né, porque esses territórios, e você tem que ter um ambiente para que as coisas aconteçam, para que as ideias aconteçam, né? Então a gente está num momento também de grande efervescência na cidade, até com o surgimento do movimento de direitos urbanos, né, que traz também a discussão sobre o que é uma cidade criativa. Então eu acho que a gente está num momento de efervescência, e desse caldo, né, vai sair, né, muita coisa boa, né, e que a gente de fato reposicione o Recife, né, para além de já ser, né, reconhecido, né, do ponto de vista da cultura, da diversidade, das riquezas, de ter uma área desenvolvida na inovação, etc., mas que a gente reposicione como um território, em Pernambuco, um território de fato, né, da economia criativa, e um território também, né, um estado repleto de cidades criativas, né, para a gente fazer de fato florescer esse novo ambiente, essa nova economia, esse novo proposta, inclusive, né, de uma sociedade mais sustentável, que é uma das questões que estão colocadas também no âmbito das cidades criativas e da economia criativa. Parabéns, Rogério, pelo trabalho que você tem feito e pela que a gente vê aqui, né, a consolidação de uma plataforma de que cada vez mais nós vamos ir nos apropriando dela como um espaço aí de visibilidade e de debate. Parabéns. Passando aqui para a Cris, só queria dizer assim, para todos que foram, inclusive para o show de Paul McCartney, né, que a sensação que me deu, né, espero que muita gente aqui tenha ido, mas deu uma sensação maravilhosa
de pertencimento a uma realidade mundial. Né? Eu acho que essas coisas assim são muito bacanas e a expectativa é que possamos, cada vez mais, com a Expo Ideia, interagir com o resto do mundo, promover negócios, né, doutor Paulinho? Né? Ajudar a recomendação lá do BNDES, que procuremos, né, com iniciativas como essa, gerar negócios de valor agregado, né, e que procuremos a exportação, para dessa forma dar uma contribuição aí à balança comercial brasileira. Vou passar para a Cristina Ballari para poder fazer os encerramentos. Obrigada. Bom, eu gostaria de falar um pouco da programação. Não vou ser muito extensa, porque a programação é extensa demais, né? A gente tem 6 dias de conteúdo, começando na terça, dia 8, até o domingo 13 de maio. Temos mais de, por enquanto, 62 atividades de conteúdo em 5 espaços diferentes. Vão ser criados dentro do Paço Alfândega o espaço Círculo das Ideias, o espaço Ideário e o espaço Expo Ideia, que vão ter simultaneamente atividades de conteúdo junto com esse auditório aqui da Livraria Cultura, que em determinados horários também vai ter atividade. Além disso, temos um outro espaço onde vão acontecer as oficinas da Produtora Cultural Colaborativa, por isso são 5, e vamos ter também o Cinema São Luís, onde vai acontecer uma mostra, que depois o Snyder vai falar um pouco mais, e os palcos das atividades artísticas. Então, assim, a Expo Ideia tem uma programação muito, muito extensa. Só para dar alguns destaques em relação com as temáticas, vocês já sabem que temos 3 eixos: cultura, tecnologia e sustentabilidade, mas muitos outros temas relacionados ou interrelacionados com esses 3 vão ter espaço na Expo Ideia. A gente vai falar de inovação, de design, de empreendedorismo, educação, cidades, economia criativa, moda, startups, novos negócios, negócios sociais. Então, assim, tem um amplo número de temas. Temos também algumas ações inovadoras, como os embaixadores Expo Ideia, que tentam atrair o público das universidades para as temáticas do evento e para as atividades. Então, dentro das universidades, temos tanto professores como alunos que são embaixadores e que vão trazer e vão divulgar e vão participar da Expo Ideia. Temos uma ação que é a gamificação da Expo Ideia, que depois vamos dar aqui a palavra aos parceiros que vão explicar um pouco melhor, para tentar que a visitação da Expo Ideia seja um jogo, né? As pessoas vão jogar, vão brincar, vão acumular pontos por participar das atividades. E uma outra série de ações específicas, como a mostra de robótica, uma mostra de design criativo sustentável, onde vão ser mostrados tanto produtos como acessórios que cuidam da sustentabilidade. Então, assim, a programação está realmente extensa e é colaborativa. Colaborativa por quê? Porque realmente não é uma programação que desde a equipe de coordenação a gente tenha construído sozinho, sino que é uma programação que a gente tem construído em parceria com muitos outros atores, entre eles o próprio Governo do Estado, a Prefeitura, Delta Zero, Porto Digital também fez sugestões, Alepe, César, vou esquecer, FIEP, vou ler porque senão vou esquecer, Ancham, FIEP, CGE, ABINE, British Council, Delta Zero. Então, assim, todos esses atores estão participando, não só apoiando a Expo Ideia como plataforma da economia criativa e desses temas que eu falei, sino também com atividades de conteúdo dentro dessa programação. Então, a gente agradece uma vez mais esse apoio, e depois vamos dar a palavra para algumas pessoas para poder falar um pouco. Só para fazer alguns destaques dentro da programação, a gente vai ter uma palestra de Francisco Saboia, do Porto Digital, apresentando o Porto Digital e o Porto Mídia.
vamos ter uma outra palestra de Antônio Campos sobre a criatividade no Brasil e a economia criativa. Vamos ter uma série de ações e atividades na área de tecnologia de apoio às startups, assim, aos novos modelos de negócio utilizando tecnologia e internet, que a gente quer fazer uma ponte e uma aproximação com toda a cadeia da economia criativa, ou seja, startups não são só para o mundo da tecnologia, sino é uma nova forma de explorar negócios. E aí a gente tem uma palestra sobre novos modelos de negócio para startups, temos mecanismos de apoio a startups no Brasil, temos design thinking, temos várias ações nessa área. Dentro das temos uma outra palestra bem interessante sobre patrocínio cultural ou investimento cultural privado na era da convergência, de Leonardo Brandt, que vai vir de São Paulo. Palestras sobre marketing digital, temos duas. Então, assim, tem uma programação extensa que eu convido a todos vocês a acompanhar e ver a partir de hoje à tarde no nosso site, que vai estar toda completa já subida. E temos umas 13 oficinas, 6 delas da produtora cultural colaborativa. Temos outras 4 sobre arquitetura sustentável, princípios básicos da eletricidade com música, um workshop do British Council, que depois a gente vai falar um pouquinho. Temos uma oficina sobre design thinking e inovação, na qual temos convidado também uma especialista britânica. Então, assim, tem uma atividade bastante intensa. Eu não vou querer me estender mais. Eu convido vocês a visitar o site da Expoideia para conhecer melhor e aprofundar nas distintas temáticas. Vou dar a palavra para Schneider, que vai falar um pouco da programação artística e vai fazer também alguns destaques da programação cultural. E depois a gente vai retomar o debate, convidando vocês a falar também. Bom dia para vocês. E antes de falar um pouco da programação artística, eu queria comentar o prazer que me dá fazer parte da Expoideia. Eu acho que qualquer pessoa que trabalha com cultura deve ficar muito satisfeito para a gente ver um evento como esse, que ele propõe alargar os limites do que é cultura, do que é tecnologia, e propor como tudo isso é muito interligado. E uma coisa que eu pensei muito, assim, quando a gente estava... tudo foi feito na Expoideia, tudo em parceria, tudo era muito pensado em conjunto. A gente conversava diariamente sobre como seria essa programação, o que era possível fazer. E eu acho que uma coisa muito legal dessa equipe que faz a Expoideia, que a gente está quase todo dia conversando, é que nada que era proposto era pensado de uma forma, isso não pode ser feito. Eu acho que tem um sentimento, acho que todo mundo está ligado na Expoideia, que assim, isso é possível, por que não? Isso dá muito prazer, eu acho que em todo mundo da equipe. Eu queria começar falando da programação cultural, uma dúvida que acho que muitos jornalistas perguntaram a mim em relação à morte de Eduardo Coutinho. A gente conseguiu, né, que o Coutinho ele pensasse 5 ou 6 filmes que mais resumiriam o trabalho dele. Coutinho é hoje talvez, eu não gosto de pensar em documentarista, mas como um nome chave de pensar o que é o cinema no Brasil. Ele fez essa curadoria para a gente. E agora está se falando muito, um dos filmes que ele escolheu foi Cabra Marcado para Morrer, que é um filme chave do cinema brasileiro. Muita gente da imprensa perguntou para mim se essa versão que a gente vai exibir no São Luís vai ser uma versão já remasterizada, que esse filme estava com muitos problemas já. A gente não sabe ainda disso, porque esse filme, Cabra Marcado para Morrer, ele faz parte não do acervo de Coutinho atualmente, mas da Cinemateca Nacional. Eu tenho ligado quase diariamente para a Cinemateca, e é um processo enorme, porque assim, não houve nenhuma exibição ainda pública do Cabra Marcado para Morrer. A Cinemateca me disse há meia hora atrás, um pouco antes, foi outra ligação que eu dei para ela, tem possibilidade, a gente vai conseguir esse filme, a versão remasterizada. Eles disseram que até sexta-feira dariam
a resposta final, porque ele só foi exibido para parceiros, assim, não houve nenhuma exibição em cinema e tal. E se a gente conseguir essa coisa, vai ser a primeira exibição pública no Brasil do Cabra Marcado para Morrer, a versão remasterizada. A gente tem a versão do filme, como o Eduardo escolheu, mas a versão que já vem sendo exibida há alguns anos. A remasterizada ainda é uma dúvida da gente, se a gente vai conseguir de fato isso. E uma coisa que alegrou muito, acho que eu tinha para fazer essa curadoria, precisamente desse filme passar no Cinema São Luís, né? É um espaço super nobre da gente. E que, acho que 2 anos para cá, as pessoas voltaram a ter prazer de ir no Cinema São Luís. Em relação à programação de shows, foi muito dentro dessa ideia da equipe. Isso é possível fazer, por que não fazer? Então, a gente vai ter o show do Criolo. Ele já tocou aqui no Carnaval, mas vai ser um show diferente. Ele vai fazer um show com DJ e MC, a formação básica do hip-hop, somente que, de acordo com a produção dele, vai ser a última vez que ele vai fazer essa estrutura de show. Assim, a música do Criolo mudou muito, está uma coisa mais orgânica, e acho que vai ser uma chance única para o ideia de ver esse artista, que talvez seja o artista mais provocador atualmente na música brasileira, fazendo essa estrutura clássica de hip-hop. A gente conseguiu também se fala muito aqui em Pernambuco do disco Pai Biru, que é uma parceria de Lula Cortes e Zé Ramalho, mas é um disco onde muita gente ouviu falar e pouca gente escutou esse disco de fato. E a gente propôs para que músicos da cena recifense, da cena mais nova do Recife, que surgiu de 5, 6 anos para cá, fizesse um tributo para tocar esse disco na íntegra. Esse disco, ele é uma raridade, talvez seja o disco brasileiro mais caro em sebo, atualmente. Se você encontrar uma versão original, custa milhares isso. É como o Pai Biru hoje tem status o que era o Racional do Tim Maia no começo da década passada. Assim, todo mundo quer uma cópia, vocês falam milhares. Assim. E uma ideia da gente foi, até para mostrar a importância do Lula Cortes, até para trazer músicos que não necessariamente estejam ligados ao tipo de música dele, da geração dele. Tanto que a gente pegou mais artistas que vão organizar mais ligado sem ser ligado também daquela coisa psicodélica dos anos 60, que ficou 60, 70, que ficou presa na ideia do que a gente pensa ser Lula Cortes. A gente vai ter também um tributo a Luiz Gonzaga, feito por DJ Dolores, é o Orquestra Santa Massa. Eu acho que tem tudo a ver, não somente porque é um ano de homenagem a Luiz Gonzaga, mas também porque, para mostrar também que o quanto a nossa música, ela é promíscua, assim, ela nunca é como acontece muito lá fora. Isso é música eletrônica, isso é rock, isso é música regional, não. As coisas, elas são muito permeáveis aqui. E ter o Tio Dolores fazendo esse tributo é muito bacana para a gente. Além disso, a gente vai ter também uma programação diariamente, debates sobre cultura, e cultura dentro dessa perspectiva da Expo Ideia, que é alargar essa ideia de cultura. Pensar cultura dentro da sociedade, pensar cultura como negócio, pensar cultura como um problema que a gente tenta resolver diariamente. Assim. A gente pensou na programação da Expo Ideia muito. Que é isso? Ah, é o outro lado. Crioulo. Falei crioulo. Falei. Já estou reclamando, já falei. E a gente vai ter essa programação da Expo Ideia pensando essas várias segmentações da cultura. Foi muito curioso, porque quando a gente pensou em problematizar a questão do Instagram, foi um pouco antes dessa polêmica que houve com o Instagram, quando o Instagram foi comprado e passou não somente a usuários do iPhone, mas todo mundo que tem um Android pode também baixar o Instagram, e virou uma discussão social, né? Assim, curioso como um aplicativo de celular virou
um status social. E a gente vai ter discussão sobre o Instagram, a gente vai ter uma ação aqui no Passa Alfândega, que foi o Felipe Machado, em que as pessoas podem fazer o público, a exposição interativa, meio como acontece no Museu da Língua Portuguesa. As pessoas podem tirar sua foto e fazer a sua instalação usando uma aparelhagem que eles vão fazer lá, que vai imitar a ideia do Instagram para o público. É como o Felipe Machado me disse ontem, que é, você vai fazer um Instagram com o seu próprio corpo na hora. Eu acho que é uma proposta muito legal. A gente vai ter também um debate, que eu acho que vai ser muito bacana, com a Casa do Saber de São Paulo, e tem no Rio de Janeiro e São Paulo, que eles propõem uma ideia curiosa de curso de cultura. A Casa do Saber acontece, ela existe em endereços, dos endereços mais caros do Brasil, como na Lagoa Rodrigo de Freitas ou no Hospital Cidade de Jardim. E eles têm uma noção muito curiosa do saber como um objeto de consumo, em que não só que, apesar da gente viver numa sociedade de informação, existem determinados segmentos que ainda pensar o saber como status social. Eu acho que essa é uma discussão muito legal, essa discussão do Instagram, e também uma discussão que vai abrir no dia que a gente tem conversado muito, que é sobre o crioulo, né? Ele vem botar crioulo agora. Vem crioulo com a mãe dele, Dona Vilani, falar sobre o trabalho social que eles realizam lá no subúrbio de São Paulo, junto também com o Canibal, da Devotos, falar do trabalho social que eles fazem aqui no Alza do Pinho. Basicamente são esses alguns destaques. Se vocês tiverem mais dúvidas, pode conversar depois. Gostaria agora de dar a palavra, independentemente das pessoas que depois queiram falar, alguns convidados que a gente tem hoje aqui, para que possam contar um pouquinho melhor as ações deles dentro da ExpoIdea. Em primeiro lugar, eu queria dar a palavra para a Carla Costa, do British Council, que é novamente parceiro nosso, e para contar um pouco o que vocês vão fazer dentro da ExpoIdea. Bom dia. Ainda a todos e a todas. É um prazer, mais uma vez, colaborar com mais uma iniciativa extremamente importante em Pernambuco, dentro do âmbito da economia criativa e com foco em sustentabilidade e fomento à inovação. O Conselho Britânico é uma instituição britânica para a promoção de educação e cultura, e nós, desde o ano passado, estreitamos, digamos assim, os nossos laços com Pernambuco, no sentido de fomentar um pouco mais a colaboração entre Reino Unido e Pernambuco. Nós temos na mesa vários parceiros nossos e pessoas com quem nós estamos dialogando para desenvolver um programa de colaboração de longo prazo. E muito em breve a gente vai poder dividir um pouco mais sobre esse programa que a gente está desenvolvendo, que vai ser muito importante, eu acredito, para o Reino Unido, para poder aprender e trocar informação e experiência com os atores locais, com artistas, com pessoas da área de tecnologia. E sobre o nosso papel na ExpoIdea esse ano, nós vamos trazer a Vitória Tilson. Vitória é uma produtora de uma instituição britânica baseada em Bristol, que chama Watershed. Watershed é um pouco de um centro cultural, uma produtora, uma instituição que fomenta trabalhos colaborativos entre ciência e tecnologia, arte e cultura. Eles desenvolveram uma metodologia ao longo dos anos de estimular a colaboração entre artistas, pensadores, criativos e cientistas, pessoas ligadas à área de ciência, academia, universidades, etc. Então,
O que nós vamos fazer aqui em Pernambuco é trazer a Vitória e mais dois produtores. Eles vão elaborar uma tarde de workshop voltado para pessoas dessas áreas. Não importa se é arquitetura, se é música, se é audiovisual. A ideia é que essas pessoas trabalhem em colaboração com pessoas, com tecnólogos. Vai ser dado um desafio a esse grupo de pessoas. É um grupo bem diverso. Eu acho que a partir de amanhã a gente já vai abrir inscrição. E esse trabalho vai ser, digamos, uma fonte de informação, talvez, para esse programa de longo período que a gente quer desenvolver. É muito importante que nós tenhamos pessoas da área de arte, de cultura, também das secretarias, produtores, empreendedores criativos, tecnólogos, porque o programa que a gente quer desenvolver, na verdade, é um programa que tem a cara de Recife, que representa a diversidade cultural de Pernambuco, aliado à tecnologia, que é uma vocação da cidade, do estado. Então, esse vai ser o nosso papel. Eu acho que a partir de amanhã vai estar tudo disponível no site da Expo Ideia. E eu acho que até o final da semana no nosso site também. Obrigada. Obrigada, Carla. Gostaria agora de dar a palavra para Henrique, coordenador da Robô Livre, que está coordenando a mostra de robótica e a oficina que vai acontecer dentro da Expo Ideia. Alô. Obrigado. Bom dia a todos. O Robô Livre, né, é uma plataforma de desenvolvimento colaborativo, né, que visa, de alguma forma, ajudar no desenvolvimento da robótica no país. Embora a gente já exista desde 2005, já com esse ideal, né, de desmistificação da tecnologia, em 2010 foi quando a gente começou a implementar algumas iniciativas no intuito de colocar em algumas escolas, alguns projetos pilotos. E foi justamente nesse momento que estava acontecendo a primeira Expo Ideia, e a gente teve o grande prazer de participar do primeiro evento, uma oficina, né? Foi uma oficina que teve bastante procura, a gente fez bastante contatos, a gente criou muitas ideias, a gente desenvolveu muita coisa. E agora estamos aqui 2 anos depois, né, com uma outra perspectiva, já trazendo para cá, a gente já como um cluster onde a gente consegue agrupar várias pessoas que desenvolvem robótica da Universidade Federal, da Universidade da UPE, IFPE, não só daqui de Recife, mas também de Garanhuns, de Caruaru, né? E a gente está tentando trazer essas pessoas, para cá, para a gente mostrar também, né, para a sociedade, mostrar também dentro do evento, o que tem feito o Recife nessa área de robótica. Hoje em dia, a gente tem crescido demais, a gente já está se destacando, né? É interessante que na economia, em todos os aspectos, a gente está desenvolvendo muito, isso foi bem falado aqui, e na área de tecnologia, a gente está cada vez com os holofotes mais voltados. Então, a gente vai poder mostrar um pouquinho do que está acontecendo, né? Teremos uma oficina que vai ter um dia todo de duração. Essa oficina é aberta para qualquer pessoa, para todo mundo que quiser participar. E o principal objetivo da gente é mostrar que qualquer pessoa pode fazer robótica, né? Não é só para engenheiro, para artistas, para escritores, advogados, dentistas. Para qualquer pessoa que tenha vontade de experimentar robótica pode fazer isso. E a gente, em um dia de oficina, vai ser um dia de evento, a gente vai fazer um robô. E esse robô, ele vai ficar depois num cantinho ali, que a gente vai chamar de Psyll, né? Bom, uma hora a gente fala com calma, não quero me estender muito, mas o Psyll, ele vai permitir que qualquer pessoa, qualquer espectador da feira, possa controlar os robôs, enviar comandos. Então vai ser um espaço bem interessante. Um outro espaço que a gente vai ter vai ser um espaço onde vamos trazer alguns robôs, esses parceiros da gente, né? Então vão ser robôs que são utilizados em programas educativos, né, com robótica pedagógica. Vamos ter robôs que lutam em batalhas de robôs, braços robóticos, humanoides, vários robôs que quem quiser conhecer um pouquinho, é só aparecer lá. E dentro da feira também a gente está preparando aí um temperozinho de tecnologia aí com
a galera que trabalha agora com computação e arte, né? É, arte digital é uma coisa que está muito em moda e a gente aqui em Recife é referência nisso, a gente está fazendo uma coisa muito legal. E vou trazer algumas pessoas dessas para colocarem em algumas obras e dar um temperozinho entre vocês. Não vou contar o segredo, não. Obrigado, gente. Obrigada, Andrea. A robótica está assim, todo mundo nos pergunta pela mostra, pela oficina, meninos de 9 anos ligando, está bombando. Bom, eu gostaria de dar agora a palavra para a Tassiana Mello, coordenadora do marketing do Passo Alfândega de Realesis, que é nosso anfitrião de local e a gente gostaria que ela falasse essa passagem. Boa tarde. É um enorme prazer o Passo Alfândega, né, receber a Expo Ideia, primeiro ano de Expo Ideia no Passo Alfândega. E nós da Realesis, Realesis é a administradora do Passo Alfândega, entende que o evento casa muito bem com o Passo, né, pelo conceito que ele traz de sustentabilidade, tecnologia e cultura. É, a gente fala um pouco de tecnologia, o Passo ele é situado no melhor polo tecnológico do país, né? Falando um pouco de sustentabilidade, o Passo Alfândega lançou o ano passado, em setembro, o projeto Passo Sustentável, que é um projeto bem bacana, que ele fala, em parceria com a Associação Reciclarte, a gente pega o nosso lixo reciclável, doa para os presídios aqui de Recife, e lá os detentos eles fazem, transformam o lixo em produto, e esse produto volta para o Passo Alfândega para ser comercializado. E aí a gente fecha o ciclo, que a gente trabalha com a sustentabilidade, o social e a economia. E falando um pouco de cultura, o Passo Alfândega, além de trazer, de promover e realizar eventos como desse gênero, a gente tem um apelo muito cultural que fala um pouco do histórico do prédio, que é fundamental para atrair os turistas que visitam a cidade. E entendemos que o Expo Ideia vem para congregar com o desenvolvimento da região e apresentar novas ideias sobre os setores. Então, vai ser sucesso, com certeza. Estamos aí para apoiar no que for preciso. Obrigada. Obrigada, Tassiana. Agora eu gostaria de dar a palavra para a Leo Falcão, da gamificação, que essa nova ação que a Expedia vai ter para tentar atrair o público de uma forma criativa e inovadora, né? Com certeza. Bom dia, sou Léo Falcão, trabalho com cinema aqui há algum tempo e de uns tempos para cá nós fomos inclusive um dos cofundadores junto com a Pen de Eventos aí do Delta Zero, nós da Scriptoscope, que trabalha com design de conteúdo. E, bom, a gente preparou aí uma parte de uma demanda que surgiu, né, de agregar, né, de ciência ambiente, de agregar aí novos valores, novas discussões. Nessas diversas atividades cotidianas, né, que a gente vivencia, justamente um outro tipo de lógica, que é uma lógica relativamente nova, mas que está ficando muito na moda agora, que se chama gamificação. Na verdade, é uma série de ações que promovem o engajamento em diversas atividades, justamente a partir de uma lógica de jogo, né, de envolver várias pessoas aí diante de alguns objetivos e tal, para tornar algumas experiências mais divertidas, digamos assim, né? Então, associando um pouco toda essa discussão e os conceitos também. O jogo ele foi baseado, inclusive, nos três pilares que estão em discussão, né? Tecnologia, sustentabilidade e cultura. E, a partir disso, a gente gerou um sistema de pontuação, digamos assim, que vai, inclusive, ter prêmios especiais, né, aí para os participantes do evento. E que vai permitir com que essas pessoas, na verdade, em última instância, elas, no mínimo, vivenciem os conteúdos que vão ser trabalhados durante o evento, né? Que são conteúdos importantes, como todo mundo colocou aqui, questões importantes aí para a nossa cidade e para a nossa cidade ficar mais criativa também, né? Cada vez mais. Acho que é basicamente isso, qualquer coisa, depois a gente conversa mais. Obrigada.
obrigada, Lê. A gente está expectante aí como vamos jogar. Bom, agora daria a palavra para Cristiano Carrilho, gerente de Educação Ambiental e Agenda 21 da SEMAS, do Governo do Estado, que vai falar um pouco da programação sustentável promovida pela SEMAS. Boa tarde a todos e a todas. Como foi apresentado aqui, Cristiano Carrilho, sou gestor de Educação Ambiental de Pernambuco. Hoje, Pernambuco é primeiro lugar em sustentabilidade no Brasil e não podíamos deixar de, além do desenvolvimento econômico, termos a sustentabilidade. Então, como este evento é um evento também de futuro, a Expo Ideia, ela tem uma grande contribuição social e que justifica a participação do Governo do Estado, completando nessa plataforma os temas de sustentabilidade, pois não pode haver desenvolvimento sem sustentabilidade. E nós temos a cultura do I, desenvolvimento econômico e sustentabilidade. Dentro da nossa participação, a gente criou uma programação com a participação de gestores da própria Secretaria de Meio Ambiente, que vão apresentar as principais ações sob forma de oficinas e palestras, com o objetivo de qualificação social e qualificação de gestores públicos e privados, demonstrando, por exemplo, as principais ações estratégicas de sustentabilidade de Pernambuco. Então, teremos uma oficina sobre a Copa Orgânica e Sustentável, teremos uma oficina sobre a agenda ambiental na administração pública, que é um programa que já existe desde 2009, A Secretaria de Meio Ambiente existe há pouco mais de um ano e dentro dessa programação vamos contemplar a reforma conceitual do Parque Dois Irmãos, que hoje está caminhando para ser um bioparque. Então, esta vitrine, além de ser um instrumento de qualificação social, é também um instrumento de divulgação das principais ações de sustentabilidade do Governo do Estado. Então, teremos Noronha, as ações do Noronha Mais 20, né, o nosso arquipélago de Fernando Noronha, que inclusive já tem um programa de educação ambiental pela primeira vez em construção, né? Então teremos o Noronha Mais 20, teremos as unidades de conservação, teremos as engorda das praias e outros temas, inovando também com essa interação com o público universitário, que é pela primeira vez a criação de um evento que vai motivar a participação das instituições de ensino superior, que é o primeiro júri de empreendimentos sustentáveis. Então haverá um concurso onde os estudantes dos cursos superiores de Pernambuco, eles irão apresentar planos de negócio. A programação ainda, né, foi fechado ontem, eu até peguei de surpresa aqui algumas pessoas, porque isso foi fechado ontem. A questão desse júri de empreendimentos sustentáveis, onde serão apresentados planos de negócio aos gestores de Pernambuco e aos financiadores, e que isso é uma forma também, em sendo um evento de qualificação social, de capacitar também esse público universitário, alunos das redes privadas e redes públicas de ensino superior de Pernambuco e também dos cursos tecnólogos. É uma preocupação do Governo do Estado a qualificação social para a sustentabilidade. E por isso, a SEMAS está completando aqui o trabalho com esta plataforma de sustentabilidade voltada para a qualificação de gestores públicos, privados e também para a divulgação das principais ações estratégicas do nosso Governo do Estado. Muito obrigado pela atenção. Obrigada, Cristina. A continuação, eu queria dar a palavra para Thomas Enlaçador, que também tem sido curador de várias ações na área de sustentabilidade da Expo Ideia. Bom dia, boa tarde já, né? Bom, bem legal, porque a Expo Ideia, desde a sua primeira edição, ela abriu algumas frentes bem interessantes em relação a essa perspectiva de sustentabilidade. Quando a gente fala em sustentabilidade, é interessante a gente trazer para o mundo real, para o mundo concreto, e também citar que sustentabilidade não é só quando a gente pensa uma ação relacionada ao verde, à preservação de ecossistemas. A própria produtora cultural colaborativa é uma ação ligada à sustentabilidade, porque ela trabalha com sustentabilidade tecnológica.
ela não trabalha com código fechado, como por exemplo Windows ou Apple, ela trabalha com software livre, que já é fomentar a sustentabilidade tecnológica dentro de uma ação colaborativa. A gente está trabalhando com a Prefeitura de Recife, inclusive dei uma arrochada agora no Bertotti, sobre o... É, porque a Prefeitura tem que arrochar, né? Porque a gente está trabalhando com a perspectiva de trazer para Recife, pela primeira vez, e para Pernambuco também, o programa Transition Towns, né? Que são as cidades em transição, que é uma super inovação. A ideia é capacitar 40 agentes de cidades em transição. Tem a ver com economia criativa, tem a ver com cidades criativas, e a gente conseguiu fechar a agenda também da Meio East, que é uma... é quem faz as capacitações das cidades em transição, representante da ONU, ela tá vindo da Escócia para cá. Então vão ser 40 agentes aqui do Recife que vão estar sendo capacitados, 2 dias intensos de capacitação com as mais novas tecnologias de cidades em transição que tem no planeta. Então a gente também abre aqui esse convite, né, para os interessados em participar, vai ter uma seleção bastante criteriosa e possíveis apoiadores, inclusive do próprio governo do estado, das empresas privadas que queiram estar apoiando. A gente está aberto. Além disso, a gente vai ter aí muitas oficinas, palestras na área de sustentabilidade, né? A Cris falou a questão da arquitetura sustentável. Então está aí, a sustentabilidade também ela se constrói através das relações livres, abertas e de ações concretas. Também estreitar a relação com o Passo, né, que está com esse programa de reciclagem de resíduos. A gente tem também uma perspectiva que chama Giro, a gestão integrada de resíduos orgânicos e sólidos. Esse ano a gente não vai estar com a ação pontual, mas é interessante conversar para ver se a gente consegue complementar e fortalecer essa ação aqui do Passo. Aê. Beleza? Pronto, acho que para encerrar, queria pedir ao coordenador da Expo Ideia, Guilherme, para fazer o remate, para abrirmos aqui para as perguntas, para que não ficar uma atividade muito extensa. Guilherme? Bem, bom dia. Eu acho que a respeito do evento, a mesa já falou muito bem do que será, do que está proposto. Queria agradecer a participação de todos os parceiros, de toda a imprensa que está aqui presente, inclusive aos nossos parceiros que não puderam vir, caso da CHESF, caso do CGE, da Arena Pernambuco. Gostaria também de agradecer imensamente a nossa equipe, que vem trabalhando arduamente nesse processo, a produtora cultural colaborativa, que está fazendo todo o registro desse momento, ao governo do estado de Pernambuco, à prefeitura e aos nossos parceiros, o Passo Alfândega também, o nosso parceiro, a Livraria Cultura. Então, acho que era isso. Não sei se alguém da produtora gostaria de ter uma palavrinha também. Eu acho que vou passar o microfone para o Eduardo. E eu acho que é isso. Eu espero que gostem. Eu quero deixar claro também que isso aqui é apenas uma prévia. Ainda tem mais coisa aí que a gente vai estar soltando nesses próximos dias. Vou chamar o Eduardo aqui para dar uma conversada com vocês. Bom dia a todos. Primeiramente, a gente queria agradecer, né, o convite. A gente está, né, reforçando a nossa parceria mais um ano. Né? A ideia da produtora, ela vem desde 2009, a produtora cultural colaborativa já participou. A ideia dela foi fundada nas ações no Fórum Social Mundial, mas ela foi concretizada dentro da primeira Expo Ideia. Né? E foi um risco até que a companhia de eventos correu. Ao investir nessa ideia, mas foi esse risco que deu certo, né? A gente conseguiu reunir um grupo de vários pontos de cultura em Pernambuco. São 6 pontos de cultura que fazem parte da colaborativa Pernambuco. E além desses pontos de cultura, também tem 2 coletivos de que trabalham com cultura digital. Ano passado, depois que da primeira Expo Ideia, no ano passado a gente fez uma parceria com o governo do estado, onde nós percorremos todas as regiões de Pernambuco, dentro dos festivais de Pernambuco Nação Cultural, onde nós fizemos não só a cobertura de todos os eventos, mas também realizamos oficinas de formação em cultura digital em todas as regiões do estado. E mais um ano a gente está aqui reforçando essa parceria com a Expo Ideia,
Nós vamos, foi anunciado 6 oficinas, vamos fazer 8 oficinas. A gente convidou um pessoal que vem do Rio de Janeiro também para dar uma oficina de streaming e de hipervídeo, que é uma pesquisa bem interessante que o pessoal do Rio está fazendo. E além das oficinas da produtora colaborativa, nós também vamos estar fazendo toda a cobertura da Expo Ideia. E ainda vai ter o Palco Livre também na Rua da Moeda. O Palco Livre, o nome já diz livre, né? A gente está cadastrando os artistas, músicos, pessoal que trabalha com alguma dissertação de poemas, grupo de dança, que queiram fazer trocas e parcerias com a produtora colaborativa. E nós não temos estar gravando todos os shows, tanto a parte de áudio quanto a parte de vídeo. E vai ser um prazer, tem algumas coisas que vão acontecer durante o processo mesmo da Expo Ideia, que vai ser fantástico, assim. Hoje é só o start, né, para uma série de ações que vamos estar fazendo até o dia 8. A gente está fazendo algumas intervenções urbanas, usando os espaços públicos, assim. Tem o Ocupa Estelita, né, que aconteceu domingo. A gente vai fazer algumas ações ali pelo CAI Santo Estelita também, imprimindo a logomarca da Expo Ideia e divulgando já para o pessoal ir acessar. Aí tem algumas coisas que são meio surpresa que vão rolar durante a ideia, durante o evento, mas um prazer, bom dia a todos e vamos embora que tem muito trabalho pela frente. Bom, muito obrigada. Agora daríamos espaço para alguma pergunta da imprensa, para algum parceiro mais que tenha podido chegar e que a gente não está localizando, que queira falar alguma coisa mais. Alexandra Torres, da Rádio Folha. A gente estava dando uma olhadinha aqui no site e já viu que as oficinas estão com inscrições encerradas, é isso mesmo? Não, não vai adiantar a gente divulgar. É só para a gente saber. Bom, a verdade é que as oficinas abriram a inscrição a semana passada e foi um sucesso total. Assim, que eu saiba, 10 oficinas já estão completas. Amanhã vai se abrir a oficina do British Council, que ainda não foi aberta, que vai ter 20 vagas também, não? 50. Ah, 50, 60, vai. E as oficinas do governo da programação do governo do estado, que ainda não foram fechadas, que vão ser abertas nos próximos dias. Então, vai ter oficinas ainda. Agora também tá, o que está acontecendo é o seguinte, dado aí esse excesso de sucesso, né, que a gente de verdade não havia se preparado para isso, mas está em estudo aí a possibilidade de alterarmos alguns lugares, tá? Alguns ambientes que tinham sido determinados, né? A gente lida com produção, tem essa vantagem, então lidar com produção é lidar com o imprevisto. Queria divulgar que estava aberta a oficina, mas se ela está encerrada, a gente não tem como divulgar para não criar ainda mais demanda, né, para você. Mas a gente está estudando alterar alguns ambientes para possibilitar a reabertura, né? Sinal que existia uma demanda reprimida muito grande, né? O pessoal está precisando se manifestar e a gente vai procurar se adaptar a essa circunstância. Só aqui socializando a informação que, diante dessa demanda, ontem nós fizemos uma reunião de urgência, né, para aumentarmos a programação de oficinas e palestras. Então, a secretaria, o governo do estado está entrando com oficinas de sustentabilidade para justamente essa demanda que não conseguiu inscrições. Então, posso já garantir que vai haver uma sobre Copa Sustentável, Copa Orgânica e Sustentável, a do Noronha mais 20 estão com vagas, né, para as inscrições. Só que elas ainda não foram divulgadas no site, elas nas próximas horas, né, elas serão divulgadas. O Delta Zero também está aqui me catucando, pedindo para expandir aí as atividades. Né, até o final do dia hoje a gente vai ter aí alguma novidade para colocar. A gente quer agradecer novamente a presença de todos vocês, agradecer novamente a todos os nossos patrocinadores, Chesfe, BNDES, Prefeitura, Governo do Estado é co-realizador. Oi. A realização da ideação da Companhia de Eventos e o apoio da Anshan, FIEP, CGE, Arena de Pernambuco, Abine,
Passo Alfândega, Realeces, Robô Livre, British Council, Livraria Cultura, Delta Cero e os futuros que possam ser incorporados nos próximos dias, né? Que a gente já acha que vai chegar. E, bom, a gente espera todos vocês na Expoideia, que vai ser uma festa, não temos a menor dúvida, festa do conhecimento, da cultura, da criatividade. E agora convidamos vocês para um pequeno coquetel para socializar um pouco mais. Obrigada.